Olá, o Vivi quer falar do curso de servidor remoto. Você vai aprender a criar do zero, pegar o seu computador, não importa o sistema operacional, e vai aprender a fazer com que ele se torne um servidor. Via código de programação, linha após linha, através do Visual Studio, mais a Unity, você vai aprender a fazer com que o seu computador pessoal se torne um servidor, não importa para o tipo de jogo, não importa se é para RTS, MMO ou FPS, independe, o fato é que você vai fazer com que ele se torne aí um servidor, não só para que haja conexão cliente-servidor, mas que você crie salas para os jogadores, os players possam estar jogando, não importa o gênero do game, tá? O gênero aí do jogo. O professor Jair vai estar explanando aí com vocês linha após linha, tutoria vai haver, tá? Ou seja, cobrar parte do professor, suporte 24 horas, você não vai ser largado às moscas, tá? Então isso é importante frisar, bem como atualização do curso dentro da necessidade técnica e real, tá ok? O fato é que o curso é bastante abrangente e com ele você vai estar aí conseguindo fazer que, poxa vida, múltiplos jogos possam estar aí se conectando na sua máquina. Vale frisar também, né, que o curso é o único gênero no Brasil, tá ok? Duvido, contato conosco, Skype, meio, Facebook, WhatsApp, ou clica no comando, tchau. Muito obrigado pelo seu tempo, foi um prazer enorme ter compartilhado um pouco de conhecimento com você.